Muito bem, muito bem. E eu ainda melhorei o cenário, né? Tô Eu vendo. já estava na praia, mas modifiquei alguma coisa no cenário. E sempre é bom celebrar o amor, a felicidade, os casamentos. E pergunto a você se eu já posso fazer a contagem da início da série toda. Excelência, fique à vontade, faça a contagem, fique à vontade. Certo. Um, dois, três. Boa tarde a todos. É um prazer, uma satisfação, uma honra. Acima de tudo, uma alegria estar aqui celebrando os casamentos civis das pessoas que acorreram a esse cartório com esse intuito. Eu celebro os casamentos civis de uma pessoa fazem mais de 25 anos. Quase 150 mil casamentos já celebrados ao longo desses anos, um sem número de cerimônias iguais a essas, coletivas, todas feitas às quintas-feiras. Hoje teremos seis cerimônias ordinárias, que são referentes a 13 cartórios de registro de pessoas naturais e casamentos de João Pessoa. Eu faço seis cerimônias ordinárias. E até três cerimônias extraordinárias. Nós teremos uma cerimônia extraordinária até 6 horas da noite, a depender de um diagnóstico médico de um noivo que passou mal e está sendo diagnosticado no hospital e manifestou a vontade de se casar. E, por conta da situação de saúde dele, está a depender do diagnóstico do médico. E um à noite, que eu nem ia realizar, porque às quintas-feiras, pela importância, pela alegria do dia na minha vida, eu digo sempre que a quinta-feira é o melhor dia da semana, porque nele eu celebro e festejo o amor, a felicidade e os casamentos. Então, hoje, depois desses casamentos todos, eu ia sair com minha esposa para jantar, mas diante de um imprevisto, uma colega minha juíza que ia fazer um casamento de um casal e ela teve um problema de saúde. Só que esse casal é muito amigo da minha esposa e minha esposa disse: não, vamos cancelar o nosso jantar e faço o casamento do pessoal e eu vou à noite logo mais fazer esse casamento. Mas sempre é motivo, causa de muita alegria, de muito prazer. Como é importante para mim a quinta-feira, por todos esses fatores e por muito mais. Eu sou romântico, profundamente apaixonado pela minha esposa e gosto de dizer que o dia mais feliz da minha vida foi o dia que eu me casei com ela. Foi o dia mais feliz da minha vida. Eu não preciso nem pensar, é automático, se me perguntado for. O dia mais feliz da minha vida foi o dia que eu me casei com ela. E tendo essa convicção no meu casamento, não poderia ser outro o meu comportamento presidindo o casamento de qualquer outra pessoa. Eu realmente dou um relevo todo especial às cerimônias de casamento. Eu não faço da cerimônia de casamento presidida por mim uma cerimônia de poucas cores, de poucas palavras. Ou se, onde só se indaga o que o código realmente eu prefiro dizer algo, falar bastante, né? Às vezes até extravasar sentimentos. Como é importante o dia de hoje na vida de vocês? Como foi na minha? E como é participar, como é bom participar desse momento tão importante na vida de todos vocês, tantos casais que se unem ora em matrimônio. Por isso que eu trago uma mensagem, ora de um jeito, ora de outro. Eu este ano fiz duas cerimônias coletivas com desembargador corregedor, com quem me dou muito bem. Nós fizemos ao todo 12 cerimônias, seis num dia e seis no outro. E ele me disse isso, Romero, interessante que você faz as cerimônias e não diz as mesmas palavras. As seis cerimônias que você faz, começa duas
e termina 4h30, 5 horas, uma palavra igual à outra. A mensagem, o norte, amor, felicidade, casamento, é o mesmo, mas as palavras são diferentes. E pela importância do dia de hoje na vida de vocês, me permitam trazer um texto bíblico de São Paulo. São Paulo, que para mim, apesar de não ter sido contemporâneo de Jesus Cristo, não ter convivido de Jesus Cristo, ao passo que levou a mensagem de Cristo aos gentios, ou seja, aos não-judeus, aos muitos, é o fundador do cristianismo. Cristo é o cristianismo. E o fundador do cristianismo, como uma nova religião, seria Paulo, porque levou a mensagem de Cristo a outros povos, e não só judeus. E ele, em carta de São Paulo aos Coríntios, ele assim fala. Ainda que eu falasse a língua dos homens e dos anjos e não tivesse amor, seria como o metal que soa ou como o sino. E ainda que tivesse o dom da profecia e conhecesse todos os mistérios e toda a ciência e tivesse toda a fé de maneira tal que transportasse os montes, se não tivesse amor, nada seria. E ainda que distribuísse toda a minha fortuna para sustento dos pobres, e entregasse o meu corpo para ser queimado, se não tivesse amor, nada disso me aproveitaria. O amor é sofredor, é benigno. O amor não é invejoso. Não trata com leviandade, não se ensoberbece, não se porta com indecência, não busca os seus interesses, não se irrita, não suspeita mal, não folga com injustiça, mas folga com a verdade. Tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. O amor nunca falha. Eu, sinceramente, acredito nisso. E a cada cerimônia de casamento, e esta é a quinta cerimônia coletiva do dia, teremos mais 3 cerimônias no dia de hoje. E trago uma palavra que reflita, não uma aula, não uma palestra, não um sermão, longe de mim, mas verdadeiramente um testemunho de fé em algo que eu acredito e que tento trazer e construir no meu dia a dia. E trazendo e construindo no dia a dia, reforço o testemunho que dou na semana seguinte. E nesse retroalimentar de convicção, sempre falo com muito entusiasmo, com muito vigor, com muita fé, com muita crença. Creio verdadeiramente que felicidade nem é loteria, nem tampouco mercadoria. Nem se ganha, nem se compra. Felicidade é construção, é consequência, é resultado. Deriva das nossas atitudes, das nossas decisões, dos nossos gestos. Gestos verdadeiros, sinceros, recíprocos, autênticos e morredouros, vividos a toda hora e a todo momento. Não por obrigação, mas por puro prazer e deleite e convicção. Gestos de atenção, compreensão, respeito. Como é bom e necessário respeitar-se a quem se ama e com quem se vive. Eu, particularmente, digo que respeito deve-se ter com toda e qualquer pessoa, até com aquele mendigo que vem lhe pedir uma ajuda, uma contribuição.
uma escolha. Quanto mais com quem você ama e vive, com quem você está sob o mesmo teto e com quem é casado. Gestos de carinho, que eu adoro dizer. A melhor coisa do mundo é carinho. E aí reside o núcleo da fórmula mágica para o sucesso do casamento. Eu sempre digo a todo mundo que existe a fórmula mágica. O que é? Qual a fórmula mágica, doutor Romero, do sucesso do casamento? É preferir fazer carinho do que receber. Preferir amar do que ser amado. Preferir fazer feliz do que se fazer feliz. Base de uma repetição da mensagem que nos trouxe aquele sábio, aquele filósofo, aquele santo, São Francisco de Assis, quando diz: é dando que se recebe, é perdoando que se é perdoado e é amando que se é amado. E, por fim, os gestos que permitem uma convivência harmoniosa de toda a natureza, conjugal, familiar, social e profissional. Tolerância, paciência e renúncia. Se nós conseguirmos conjugar todas essas palavras, todos esses gestos de convivência, nós, certa e inequivocamente, seremos felizes. E é isso que eu, sinceramente, nesse momento, desejo a todos vocês, nesse dia tão importante, nessa data tão especial, que vocês consigam ser felizes para todo o sempre. Meus parabéns e muito obrigado pela atenção. E agora eu gostaria de a vocês que acorreram a esse cartório com o intuito de se unir em matrimônio, se é de livre e espontânea vontade que vocês o fazem. Sim ou não? Sim! Sim. Sim. Pronto. Então, de acordo com a vontade, vai de manifestar a vossa vontade em vos receber, dizer em casamento, é com muita alegria no coração que eu, em nome da lei, vos declaro casados. Podem se beijar e vamos festejar a data de hoje para todos sempre. Meus parabéns e muito obrigado pela atenção e felicidade para vocês. Eu que agradeço. Vai ser Tarcísio e Beatriz. Estão me ouvindo bem? Sim. Vamos lá. Tarcísio e Beatriz. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é aquele momento tão esperado, tão especial. Se quiser trocar alianças, se quiser beijar, fica à vontade. Parabéns, pessoal. A gente queria só mandar um beijo para os nossos amigos, da nossa família que está assistindo no Brasil. A gente está morrendo de saudade, mas obrigada por participarem mesmo de longe. Obrigado a todo mundo. Obrigado, Amandinha e Lucas, que nos ajudaram em relação às procurações. A gente ama vocês. Obrigado, mãe. Te amo, vó, tios, tias. Amo vocês. Tchau. Parabéns, pessoal. Felicidades. Casados. Tchau, tchau. Só um instante, vou remover vocês. Tarcísio e Beatriz aqui. Pronto.
Alexandro e Lidiane. Estão me ouvindo bem? Oi. Vamos lá. Alexandro Ferreira Cruz e Lidiane Donato dos Santos, não é isso? Pessoal, foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Agora é o momento de vocês. Se quiser trocar alianças, beijar, fica à vontade. Parabéns, pessoal. Vocês vão querer deixar algum recado? Não, obrigada. Parabéns, felicidades, casados. Tchau, tchau. Everton e Marcela. Opa. Opa, vamos lá. Everton, Patrício, Marcela, Adriana, é isso? Isso. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês. Se quiser trocar aliança, se quiser beijar, fica à vontade. Parabéns, pessoal. Vocês vão querer deixar algum recado? Valeu. Minha sogra, 50%. Parabéns, pessoal. Felicidades. Tchau, tchau. É rapidinho, pessoal. Vou chamando, indagando e removendo, tá? Para não atrasar muito. Tiago e Carolina. Tá me ouvindo bem? A internet de vocês tá muito boa, não. Tá me ouvindo bem, Carolina? Tiago? Libere seu microfone, Carolina. Então, vou estar chamando outro casal, depois eu te chamo. Não consigo te ouvir bem, Carolina. Vou estar chamando outro casal, depois eu lhe chamo, tá? Para não atrasar. Deixa. Josenildo e Gil Silene. Sim, estamos aqui. Estão me ouvindo bem? Oi. Sim. Josenildo, Leonardo da Silva, Gil Silene Oliveira da Silva. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês. Se quiser trocar alianças, beijar, fica à vontade. Ok. Não, não. É na outra. Oh, é na Parabéns, pessoal. Vocês vão querer deixar algum recado? Não, não, tudo bem, tá Não. tudo ok. Ok. Felicidades, casadas. Tchau, tchau. Tchau. Felipe e Joana. Felipe e Joana Dark. Eita, chamei outro Felipe, desculpa. Joana. Aqui. Felipe e Joana. Tá me ouvindo bem? Sim. Vamos lá. Felipe Augusto da Silva e Joana Darks Lima Pereira. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora que o momento é esperado, se quiser trocar alianças, beijar, fica à vontade. Ali a gente já trocou, já Já trocou? viu?
Parabéns, pessoal. Vocês vão querer deixar algum recado para quem está assistindo em casa? Não, não. Parabéns, pessoal. Felicidades. Casaram. Tchau, tchau. Jardison e Emily, que é procuradora, é... Vitória, né? Estão me ouvindo bem? Sim. Bom, primeiro vou perguntar a Vitória. Vitória Célia Correia Costa, foi de livre e espontânea vontade que você aceitou que Jardison da Silva Bernardino case com Emily Belarmino Rodrigues? Sim. Agora você, Emily, foi de livre e espontânea vontade que você aceitou casar com Jardison da Silva Bernardino? Sim. Parabéns, pessoal. Vocês vão querer deixar algum recado? Não, não. Parabéns, casado, tchau, tchau. É. Foi. Deixa eu marcar aqui. Francisco e Emily, que é procurador, é seu João. Francisco e Emily. Estão me ouvindo bem? Tô. É João de Melo, né, o procurador? Primeiro vou perguntar, João. João, foi de livre e espontânea vontade que você aceitou que Francisco de Assis Batista case com Emily Caliane Mouzinho Braga? Tá bloqueado seu microfone, Emily. Libere novamente. Pronto. Sim ou não, seu João? Sim. Pronto, agora você, Emily. Foi de livre e espontânea vontade que você aceitou casar com Francisco de Assis Batista? Sim. Parabéns, pessoal. Considere casados. Vou querer deixar algum recado? Obrigada. Nada, pessoal. Tchau, tchau. Parabéns. É, Juan, que é de Vânia. Chegou a hora de Vânia. Está me ouvindo bem? Estou ouvindo sim, Lucas. Primeiro vou perguntar à procuradora, que é Vanessa, né? Vanessa Gislaine da Silva, é isso? É, sim. Vanessa, foi de livre e espontânea vontade que você aceitou que Juan Charles Silva dos Santos case com Edivânia Feitosa da Silva? Sim. Edivânia, foi de livre e espontânea vontade que você aceitou casar com Juan Charles Silva dos Santos? Sim. Parabéns, pessoal. Considere casados. Vão querer deixar algum recado? Quero deixar um recado pro pessoal do meu trabalho que tá assistindo. Isabel, Flávio, Uri, Paulo, o pessoal aqui trabalhando para meu marido, né? Que ele não tá vendo mais, ele sabe que eu amo muito ele. Que teve surpresa, que ele ainda não sabe, vai ter bolo de surpresa. Olha e aí. Você, obrigado. Nada. Parabéns, pessoal. Felicidades. Casados. Tchau, tchau. Tchau. Gabriel e Sairusca. Procuração também, né, Sairusca? Dona Jussara, tá me ouvindo bem? Tô sim. Jussara, vou perguntar a senhora primeiro. Jussara Nascimento Maria, foi de livre e espontânea vontade que a senhora aceitou que Gabriel Messias Nascimento Santos case com Sairusca Thalita Oliveira da Silva? Sim. Sairusca, foi de livre e espontânea vontade que você aceitou casar com Gabriel Messias Nascimento Santos? Sim. Vem um pouco mais pra cá. Ah, agora sim. Parabéns, pessoal. Vocês vão querer deixar algum recado? Não, não, Lucas. Obrigada. Obrigada e Deus abençoe os casais. Amém. Vocês também. Felicidades. Casaram. Tchau, tchau. É, Tiago e Caroline. Aqui. Peraí que o vídeo de vocês não chegou pra mim ainda. Tá muito lenta a internet de vocês. Lucas? Tô ouvindo, mas não tô vendo vocês. A internet tá muito lenta. Tá me ouvindo bem? Eu conectei por outro aplicativo. Mas o problema seu não é o aplicativo, não. O problema seu é a internet, entendeu? Pra ter ideia, eu nem consigo te ver. Só te ouvir e falhando. Então, vê se tu consegue consertar, por favor, eu te chamo depois.
Não tô te ouvindo, não, Bre. Tá falhando muito a tua voz. Pronto, eu saí, vou. Alisson. Alisson e Renata. Tá me ouvindo, ouvindo bem, Alisson, Renata? Agora sim. Ah, agora vamos sim. Lá. Alisson Herculano Ribeiro e Renata Regis de Azevedo. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora chegou o momento de vocês. Se quiser trocar alianças, se quiser beijar, fica à vontade. Parabéns, pessoal. Vocês vão querer deixar algum recado? Um beijo para a família que está assistindo aí, aos amigos. Deus abençoe a todos. Amém. Parabéns, pessoal. Felicidades. Obrigado. Obrigado. Nada. Deus abençoe. Amém. Tchau, tchau. Tchau. Tinha outra prioridade aqui. Deixa eu ver se eu anotei. Só um instante. Rafael, né? Rafael e Ana. Destacar. Oi, tô. Só um minuto, Rafael. Deixa eu destacar a Ana. Ana. Ana aqui, achei. Adicionado destaque. Tá me ouvindo bem, Ana? Sim. Tá vendo o Rafael? Rafael tá vendo a Ana? Tô vendo sim. Consegue ver? É ele e Ana? Consigo. Tá, deixa eu só achar aqui o de vocês, Rafael e Ana. Aqui. Rafael e Ana. É o procurador, é Marcelo, né? Tecuana. Estou aqui. Boa tarde, senhor Marcelo, tudo bem? Oi, Marcelo. Eu vou perguntar a eles. Você só acompanha aí com eles. Rafael, Maranhão, Rego, Praxedes e Ana Luísa Crispim Araújo. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Parabéns, pessoal, considere casados. Vocês vão querer deixar algum recado? Não, só, não. Só agradecer a todo mundo que está assistindo e obrigado, Lucas, por conduzir a cerimônia também. E mesmo a distância, né, mas tudo foi resolvido. Graças a Deus. Nada, tudo certo. Felicidades a todos os casais que estão presentes. Amém. Ana, quer deixar algum recado? Não, não, obrigada. Parabéns, pessoal. Felicidades. Casados. Obrigado, até mais. Valeu, Marcelo. Também. Tchau, tchau. Deixa eu tentar mais uma vez aqui. Usuário Thiago. Ah, agora sim, tá melhor. Ativa seu microfone. Ah, ativou. Tá me ouvindo bem? Tô ouvindo. Ah, agora sim, tá. Vamos lá. Tô ouvindo bem. Era o celular. Tiago Lucena Caiafo, do Nascimento, e Caroline de Souza Nascimento. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Com certeza. Vocês vão querer trocar alianças, beijar? Fica à vontade. Não, tá tranquilo. Parabéns, pessoal. Felicidades. Casar. Sim. Tchau, tchau. Jerônimo e Mônica. Está me ouvindo bem, Jerônimo, Mônica? Sim, vamos lá. Jerônimo, Estevão da Silva e Mônica Alexandre da Silva.
Foi de livre, espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora aquele momento tão esperado, tão especial, se quiser trocar alianças, beijar, fica à vontade. Parabéns, pessoal. Eu vou estar adiantando aqui a cerimônia, depois vocês tiram mais fotos. Vocês vão querer deixar algum recado para quem está assistindo? Para toda a família, o pastor e a missionária da Igreja Congregacional de Caiçara. Tudo bom para todos e sejam felizes também nos próximos casais que vierem também. Eu gostaria de agradecer, em especial, meus filhos, Carolina do Norte, Ayane Monique, Gabriel, minhas colegas, Giseu e da Aparecida, meus familiares também, que estão todos assistindo. A todos, meu muito obrigada. Deus te abençoe, cada um, grandemente. Meu pai, meus irmãos, o irmão, meus tios, tudo de bom. Parabéns, pessoal. Felicidades. Casados. Tchau, tchau. Edivaldo e Tereza. Edivaldo e Tereza. Tereza e Edivaldo. Estão me ouvindo bem? Consegue me ouvir bem? Consegue me ouvir, Edivaldo, Tereza? Está escutando não, né? Está me ouvindo não? Alô, som? Está me ouvindo, Ângela? Ângela, tá me ouvindo? Edivaldo, Tereza, tá me ouvindo? Tá ouvindo? Tá ouvindo, Tiago? É, então faz o seguinte, levanta. Tá ouvindo agora, Tiago? Onde é que é o valor dele? Tá ouvindo, Tiago? Tá me ouvindo, Tiago? Tereza, Edivaldo? Tá ouvindo? Fala o seguinte, Júlio e Beatriz, empreste o celular rapidinho a eles, depois eu chamo vocês. Tá aí no cartório? Empreste aí, Júlio. Júlio e Beatriz, empreste o celular a eles, depois eu chamo vocês. Júlio César. Tá ouvindo agora? Pronto. Consegue ouvir bem? Sim. Então, vamos lá. Edivaldo, Caetano de Castro e Tereza Cristina dos Santos. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora o momento de vocês. Se quiser trocar alianças, se quiser beijar, fique à vontade. Se quiser trocar alianças, se quiser... Quer beijar, trocar alianças? Aliança. Parabéns, pessoal. Vocês vão querer deixar algum recado? Não. Felicidades. Casaram, tchau, tchau. Agora chame lá Júlio e Beatriz, por favor. Pode deixar aí o mesmo celular.
Júlio e Beatriz, tá aí no cartório? Pronto, chegou. Beatriz, tá me ouvindo, Beatriz? Beatriz, tá me ouvindo? Sim. Liga aí, Júlio, vamos lá. Júlio César Xavier do Nascimento e Beatriz Maria Brito do Nascimento Silva. Foi de livre... Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês. Se quiser trocar alianças, beijar, fica à vontade. Parabéns, pessoal. Vocês vão querer deixar algum recado? Vocês vão querer deixar algum recado para quem está assistindo de casa? Não, não. Obrigado. Parabéns, pessoal. Felicidades. Tchau, tchau. É, Walter e Samara. Estão me ouvindo bem? Sim. Walter Araújo dos Santos e Samara Marques do Nascimento. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês. Se quiser trocar alianças, se quiser beijar, fica à vontade. Parabéns, pessoal. Vocês vão querer deixar algum recado? Não. Parabéns, felicidades. Casados. Tchau, tchau. Obrigado. Pessoal, chamei os preferenciais, tá bom? Agora, quem quiser acompanhar lá na sequência do grupo, vou estar chamando na sequência, tá? Vou começar lá do número 10, que é Ademir. Ademir e Ida, casal número 10, depois 11, 12, vou na sequência, tá bom? Ida e Ademir. Estão me ouvindo bem? Sim. Vamos lá. Ademir Carlos de Oliveira Júnior e Ida Micaele Jacinto Fernandes. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora aquele momento é esperado. Se quiser trocar alianças, beijar, fica à vontade. Parabéns, pessoal. Vocês vão deixar algum recado? Vou sim. Primeiro, eu vou agradecer a minha esposa por ter me aguentado durante 7 anos. E vamos dar o cronômetro, né? Vim casados agora. E agradecer a todo mundo que está assistindo aí de casa. Tchau, pessoal. Obrigado. Parabéns, pessoal. Felicidades. Casados. Tchau, tchau. Tchau. Alex e Renata. Estão me ouvindo bem? Boa tarde. Sim. Vamos lá, boa tarde. Alex Lucas Gomes Correia e Renata Araújo Alves. Foi de livre e espontânea vontade que vocês... aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês. Se quiser beijar, trocar alianças, fica à vontade. Parabéns, pessoal. Vocês vão querer deixar algum recado? Só felicidades para todos os casais que estão casando também hoje. Igualmente. Para vocês também, pessoal. Felicidades. Obrigado. Casados. Tchau, tchau. Alex. Antônio e Luzinete. Ative o microfone, Antônio. Luzinete e Antônio, vocês têm que ativar o microfone para poder falar. Pronto. Pronto. Agora sim, vamos lá? Boa tarde.
Antônio Carlos dos Santos Lopes e Luzinete dos Santos. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora, aquele momento é especial. Se quiser trocar alianças, beijar, fica à vontade. Beijo. Parabéns, pessoal. Vocês vão querer deixar algum recado? Agradecer a toda a família e a Deus, principalmente. E vocês também do cartório, né? Obrigado, pessoal. Felicidades. Casar. Tchau, tchau. Ai, ai. Bruno e Ohanete e Bruno aqui. Chegou a hora. Oi. Estão me ouvindo bem? Sim. Vamos lá. Bruno, Rafael, Virgínio de Souza e Ohanete Pereira Padilhas. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora aquele momento é especial. Se quiser trocar alianças, beijar, fique à vontade. Parabéns, pessoal. Vocês vão querer deixar algum recado? Sim, a gente quer agradecer a todo mundo, né? A você, Lucas, a todo mundo que colaborou, e principalmente a Deus, e dizer para todos os casais aqui que Deus abençoe, seja o centro da vida de vocês. Agradecer o pessoal que está nos assistindo, né? Pelo YouTube, nossos amigos, familiares, e que Deus abençoe todos os outros casais também. Obrigado, pessoal, pelo carinho. Felicidades, casados. Tchau, tchau. Carlos e Paula. Paula e Carlos. Pronto, estão me ouvindo bem? Carlos. Sim. Carlos Henrique, Lira, Aires e Paula Fernanda Becerra, é isso, Paula? Becerra? Sim. De Souza. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora que o momento é tão esperado, tão especial, se quiser trocar alianças, beijar. Fica à vontade. Parabéns, pessoal. Vocês vão querer deixar algum recado? Sim. Nós queremos agradecer a nossos familiares e amigos que estão nos assistindo e desejar que Deus abençoe todos os casais que se casaram hoje. Amém. Para vocês também, pessoal. Felicidades. Casar, obrigado. Tchau, tchau. Nada. Charles e Mariana. Estão me ouvindo bem, Charles? Mariana? Sim. Vamos lá. Charles José Lisboa Vieira Filho e Mariana Fernandes de Freitas. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora que o momento é esperado, se quiser trocar alianças, beijar, fica à vontade. Parabéns, pessoal. Vocês vão querer deixar algum recado? É, apenas agradecer a todo mundo que pôde acompanhar essa live e desejar felicidades a todos os casais. Parabéns, pessoal. Felicidades. Obrigada. Casados. Tchau, tchau. Coriolando e Jaqueline. Estão me ouvindo bem? Estou ouvindo. Sim. Vamos lá. Coriolando, Antônio de Lemos Sá e Jaqueline Paiva Honorato dos Santos. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês. Se quiser trocar alianças, beijar, fica à vontade.
Parabéns, pessoal. Vocês vão querer deixar algum recado? Vou mandar um abraço aí para meus amigos, meus familiares, todos eles estão assistindo. Abraço, pessoal. Amo muito vocês. E amo mais ainda minha esposa. Parabéns, pessoal. Felicidades. Tá. Casados. Tchau, tchau. Tchau. Casal número 17, Dijaí e Giovana. Dijair. Aqui, Giovana. Giovana Rabenshort. É isso, Giovana? Rabenhort. Dijair Rondon Leite, Giovana da Costa Rabenhort. Foi de livre, espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês. Se quiser, se quiser beijar, trocar alianças, fica à vontade. Olha a torcida aí, ó. Parabéns, pessoal. Vocês vão querer deixar algum recado? Sim. Um beijo para nossa família que está assistindo, irmãos, amigos. Eu quero mandar um beijo para meu avô também, para minha avó e para meus amigos também. Obrigada, viu, Lucas? Obrigado. Obrigado, pessoal. Felicidades. Casados. Tchau, tchau. Casados. Evanderson e Larissa. Evanderson, Larissa, compareça ao palco. Pronto. Estão me ouvindo bem? Sim. Vamos lá. Evanderson, Cláudio Seabra Dantas e Larissa de Melo Soares. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora aquele momento é especial. Se quiser trocar alianças, beijar, fica à vontade. Larissa de Melo Soares, com essa aliança eu prometo te respeitar na saúde, na doença, na alegria e nas brigas também, porque sempre tem, né? Eu espero que daqui para frente nosso amor, nosso respeito, nosso companheirismo continue. Te amo. Parabéns, pessoal. Vocês vão querer deixar algum recado? Gostaríamos de agradecer o pessoal que está assistindo aí pelo YouTube e logo mais a gente se encontra. Parabéns, pessoal. Felicidades. Casados. Tchau, tchau. Ah. Ah. Casal número 21. Francisco e Mércia. Francisco e Mércia tá por aí? Porque pelo nome do aplicativo não tô achando. Francisco e Mércia tá por aí? Ah, tá Gonzaga e Mércia, verdade, lembrei. Achei. Sim. Olha aí, quase que eu pulava, viu? Ave Maria. Ative seu microfone, por favor. Tá bloqueado o microfone de você. Ah, agora sim. Não. Pronto, agora liberou. Tá me ouvindo bem? Agora, Gonzaga. Tá me ouvindo bem? Seu Gonzaga, tá me ouvindo bem? Francisco Gonzaga de Souza. Tá me ouvindo bem? Tudo bem, graças a Deus. Então vamos lá. Tudo bem. Tudo de olho, tudo jóia. Vamos lá. Francisco Gonzaga de Souza e Mestre Maria Veloso Pereira. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? A minha idade? Sim. Sim. Vocês... Sim ou não, seu Gonzaga? A minha idade? Não, sim. Se eu responder sim ou não. Sim. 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 Agora é o momento de vocês. Se quiser trocar alianças, se quiser beijar, fique à vontade. Tá, obrigada. Deixa eu ir botando.
Levanta um pouquinho a mão para a gente ver vocês trocando a aliança. Para poder ver, certo. Coloca na bota dele mesmo. Pode trocar a aliança, fica à vontade. Certo. Aê, olha aí, agora sim. Parabéns, pessoal. Vocês vão querer deixar algum recado? Sim, agradecer a todos que estão acompanhando, tanto aqui em João Pessoa como no Rio de Janeiro. Muito obrigada. Parabéns, parabéns. Igualmente. Obrigada. Felicidades. Tchau, tchau. Gabriel e Cíntia. Cíntia Araújo e Gabriel. Pronto, vamos lá. Vamos. Gabriel Câmara de Oliveira e Cíntia. Não, Gabriel Câmara de Oliveira e Silva e Cíntia Araújo Trindade. Foi de livre, espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora que o momento é esperado, se quiser trocar alianças, beijar, fica à vontade. Parabéns, pessoal. Vocês vão querer deixar algum recado? Não, obrigado. Não, felicidades. Igualmente. Tchau, tchau, pessoal. Casados. Gabriel e Débora. Pronto, vamos lá. Gabriel Oliveira Correia de Souza e Débora Kaline de Carvalho Gomes. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora que o momento tão esperado, tão especial, fique à vontade. Parabéns, pessoal. Vocês vão querer deixar algum recado? Sim, a gente queria agradecer nossa família e nossos amigos que estão assistindo. E é isso. Gabriel? Quero agradecer também a família que está assistindo a gente. A Deus também ter nos unido desde 8 anos atrás até agora e daqui para frente, o resto da vida. Amém. Parabéns, pessoal. Felicidades. Obrigada. Casados. Casal número 25. Guilherme e Juliana. Pronto, vamos lá. Juliana, tá me ouvindo bem? Guilherme? Sim, estamos Sim. ouvindo. Guilherme José de Lima Freire. Juliana Navarro Ribeiro Henriques. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Sim. Agora é o momento de vocês. Se quiser trocar alianças, beijar, ler votos, fica à vontade. Tremendo. Levanta um pouquinho a mão pra gente ver, por favor. Perfeito. Então, a gente quer só agradecer nossas famílias que estão acompanhando, o pessoal da nossa comunidade também, a comunidade católica em adoração, nossos amigos, todos que estão acompanhando, o pessoal do trabalho. É isso, desejar felicidades também a todos que estão participando aí. Deus abençoe todos vocês. Amamos vocês. Amém. Parabéns, pessoal. Obrigada. Casado, tchau, tchau. Ian e Juliane. Estão me ouvindo bem? Sim. Vamos lá. Ian Nogueira, Cornélio e Juliane Farias Albuquerque Barros. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Sim. Agora que o momento é esperado, se quiser trocar alianças, beijar, fica à vontade.
Parabéns, pessoal. Vocês vão querer deixar algum recado? Só agradecer e mandar um beijo para os nossos amigos e familiares que estão assistindo. Que nos apoiaram durante esses 11 anos. Parabéns, pessoal. Felicidades. Obrigada. Tchau, tchau. Nada. Jefferson e Beatriz. Ative o seu microfone, por favor, Beatriz. Pronto. Está me ouvindo bem? Sim. Sim. Vamos lá. Jefferson Albert Oliveira e Beatriz Maia Tavares. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora muito de vocês. Se quiser trocar alianças, beijar, ler votos, fica à vontade. Parabéns, pessoal. Vocês vão querer deixar obrigado. Algum... Obrigado. Vocês vão querer deixar algum recado? Não, não, obrigado. Felicidades. Não, obrigado. Tchau, tchau. Obrigado. Obrigado. Até mais. Jonas e Margarete. Ele já tinha tirado. Pronto. Vamos lá, Jonas. Jonas Batista. Margarete, tá me ouvindo bem? Estamos. Sim. Jonas Batista dos Santos e Margarete Arcanjo Targino. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora, para um momento especial, se quiser trocar alianças, beijar, fica à vontade. Parabéns, pessoal. Vocês vão querer deixar algum recado? Sim, felicidade aos casais. Sim, nós queremos agradecer a todos os familiares e amigos que estiveram presentes nesse momento tão especial das nossas vidas. Amém. Parabéns, felicidades, casada. Tchau, tchau. Tchau. Casal número 30, Jorge e Nicole. Estão me ouvindo bem? Sim. Vamos lá. Jorge Vinícius Gama de Albuquerque e Nicole de Lima Batista. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora eu meto em vocês. Se quiser trocar alianças, beijar, fica à vontade. Levanta um pouco a mão para a gente ver, por favor. Perfeito. Parabéns, pessoal. Vocês vão querer deixar algum recado? Não, não. Só isso. Felicidades. Casados. Tchau, tchau. Josué. E Valdilene. Pronto. Estão me ouvindo bem? Estou ouvindo. Josué Cirilo... do Nascimento e Valdilene da Cunha Maia. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora aquele momento é especial. Se quiser trocar aliança, se quiser beijar, fica à vontade. O nosso pai, nossa mãe, abençoe. Nossa, parabéns, pessoal, lindos. Vocês vão querer deixar algum recado? Eu quero mandar um beijo para minha filha Suene, São Paulo, e um abraço para todos que estão nos assistindo. E para todos os casais, muitas felicidades. Amém. Todos os casais, muita felicidade e minha família, todinho. Para vocês também, pessoal. Felicidades, casais. Tchau, tchau. José Ailton e Maria do Socorro. Estão me ouvindo bem? Dona Maria, José? Vamos lá.
José Ailton da Silva e Maria do Socorro Valério da Silva. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês. Se quiser trocar alianças, se quiser beijar, fica à vontade. Parabéns, pessoal. Vocês vão querer deixar algum recado? Eu quero agradecer primeiramente a Deus e a Jesus e as pessoas que estão aqui conosco. Deus abençoe a todos. Amém. Vocês também, pessoal. Felicidades. Casados. Tchau, tchau. Olha a torcida aí em peso. José Cavalcante e Daniele. Ativa o microfone, por favor. Pronto. Vamos lá, estão me ouvindo bem? Sim. Sim. José Cavalcante da Silva Neto e Daniele Gomes Cabral. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora aquele momento é especial. Se quiser trocar alianças, se quiser beijar, fica à vontade. Levanta só um pouquinho a mão pra gente ver. Bom, perfeito, Daniela. Parabéns, pessoal. Vocês vão querer deixar algum recado? Não, não. Obrigado. Obrigado. Felicidades. Casados. Tchau, tchau. José Felipe e Aline. Oi. Oi. Já tava... Me ouve? Ah, já estava ativado aqui no ponto. Estou ouvindo bem, vamos lá? Vamos. José Felipe da Costa Souza e Aline. Alexandria. Alexandria. Da Silva. Vou repetir. José Felipe da Costa Souza e Aline Alexandria da Silva. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é aquele momento de vocês. Se quiser trocar alianças, beijar. Okay. Fique à vontade. Parabéns, pessoal. Vocês vão querer deixar algum recado? Um abraço para toda a família. Muito obrigado. Nada. Parabéns, pessoal. Felicidades. Casados. Tchau, obrigado. Tchau. Tchau. José Henrique e Ingrid. Vamos lá. Estão me ouvindo bem? Sim. José Henrique, Leonardo Alves da Silva e Ingrid Nóbrega de Andrade. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora aquele momento é especial. Se vocês quiserem trocar alianças, beijar. Parabéns, pessoal. Vocês vão querer deixar algum recado? Não. Felicidades. Casados. Tchau, tchau, pessoal. José Maurício e Lorena Guerra. Vamos lá, Lorena, Maurício, já me ouvindo bem? Uhum. Vamos lá. José Maurício Ramos de Souza Neto e Lorena Guerra Ferreira. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora que o momento é especial, se quiser trocar alianças, beijar, fica à vontade. Parabéns, pessoal. Vocês vão querer deixar algum recado? Não, eu quero mandar um beijo para minha mãe que está acompanhando. Fique à vontade. E desejar felicidades aí para todos os casais que estão compartilhando esse momento com a gente. Para vocês também, pessoal. Felicidades, casados. Tchau, tchau. Lucas e Aline. Lucas e Aline
Aline. Patrícia aqui. Ative o microfone, Lucas. Pronto. Já tá ativado. Vamos lá. Lucas Porto e Aline Patrícia da Costa Ferreira. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Sim. Agora é o momento de vocês. Se quiser trocar alianças, se quiser beijar, fica à vontade. Parabéns, pessoal. Vocês vão querer deixar algum recado? Não. Vamos só agradecer mesmo pelo cartório, por tudo. Obrigado. Nada, pessoal. Felicidades. Casados. Tchau, tchau. Lucas e Joyce. Joyce e Lucas. Pronto, aí. Lucas. Tá me ouvindo bem, Joyce, Lucas? Vamos lá. Lucas da Silva Vieira, Joyce dos Santos Sampaio. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora aquele momento tão especial, tão esperado. Se quiser trocar alianças, beijar. Tá. Fica à vontade. Antes da gente trocar aliança, eu quero dar algumas palavras pra ela. É, eu vou olhar pra ela. Nós, amor. E faço fácil escrever sobre o nosso amor. Também como seria difícil. Desde o momento que eu vim debaixo daquele pé de mão. Deixo o nosso aperto de mão como seria difícil de uma vez. Desde que nós vivemos pela primeira vez. E não estamos muito mal. E isso faz um ano e dois meses. Quem diria que o destino iria nos unir desta forma? Me tirar de Brasília para encontrar o amor da minha vida. No interior do Pernambuco. Então, obrigado, Deus, por ter colocado essa pessoa tão maravilhosa na minha vida. Esse sorriso frouxo que me faz tão feliz e tão cuidadosa que cuida tanto de mim. E nessa nossa jornada, cada dia, como quero mais e mais estar com você. Então, nesse exato momento, faço claro a minha intenção de passar o resto da minha vida com você. Prometo estar exalado no nosso amor, porque assim é na terra. Parabéns, pessoal. Lindos, lindos. Vocês vão querer deixar algum recado para quem está assistindo do YouTube, de casa? Eu quero agradecer a nossa família que está reunida aqui na sala e uma parte dela que está em Brasília, outra que está em São Paulo. Agradecer por eles terem compartilhado esse momento da nossa vida conosco. Então, muito obrigado. Um beijo para todos e feliz para todos os casais que estão aqui, que estão realizando esse sonho nesse exato momento. Parabéns a todos. Deus abençoe. Amém. Você chama, pessoal. Felicidades. Casados. Tchau, tchau, pessoal. Com prazer. Casal número 40. Marcelo e Adriele. Adriele e Marcelo. Chegou a hora. Oi,
Pronto, vamos lá. Marcelo Padilha e Adriele Maiara Silva de Araújo. Foi de livre, espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Sim. Agora é o momento de vocês. Se quiser trocar alianças, se quiser beijar, fica à vontade. Parabéns, pessoal. Vocês vão querer deixar algum recado? Sim. O agradecimento aí a todos os nossos familiares que estão prestigiando esse momento tão especial para a gente. Tanto que de João Pessoa quanto de Santa Catarina, lá aí, os familiares aí que estão todos assistindo. E desejar toda a felicidade a todos os casais aí que estão casando todos hoje. Muito obrigado. Obrigada. Parabéns, pessoal. Felicidades. Casados. Tchau, tchau. Tchau. Michel e Emara. Chegou a hora, Michel. Emara. Pronto. Estão me ouvindo bem? Sim. Vamos lá. Michel Pinto de Lacerda Santana e Emara Michele Fernandes de Lacerda. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Sim. Agora aquele momento tão especial, tão esperado. Se quiser trocar alianças, se quiser beijar, ler votos, fique à vontade. Parabéns, pessoal, lindos. Vocês vão querer deixar algum recado? Agradecer a todos os familiares que estiveram ao lado da gente, né? E desejar uma felicidade a todos os casais que estão participando aqui agora da cerimônia. Parabéns, pessoal. Felicidades. Casados. Um prazer. Tchau, tchau. Valeu, Michel. Valeu, Mar. Tchau, tchau. Tchau, tchau, Lucas. Paulo e Thalita. Thalita e Paulo. Só um minuto. Paulo e Thalita. Aqui achei. Pronto. Estão me ouvindo bem? Sim. Vamos lá. Paulo Ricardo Soares e Thalita Vanessa Clementino de Moura. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora aquele momento tão especial, tão esperado. Se quiser trocar alianças, se quiser beijar, fique à vontade. Sim, a gente queria agradecer, né, primeiramente a Deus. E eu também quero agradecer a Deus por tudo, por ele ter brindado o nosso relacionamento e que o Senhor Jesus venha continuamente abençoar cada um de nós e aos casais que estão aí. Amém. Vocês também, pessoal. Felicidades. Casar. Tchau, tchau. Menina, que arrasta. Casal número 44, Ramon e Nayara. Tá chegando ao fim, pessoal. Ramon e Nayara, aqui achei. Ramon e Nayara, um dos primeiros aí a chegar. Quem, Ramon? Nayara, tá me ouvindo bem? Estou. Vamos lá. Ramon de Araújo Pinto e Nayara Alexandre dos Santos. Foi de livre,
espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês. Se quiser trocar alianças, beijá-lo e votos, fica à vontade. As alianças da gente não chegaram ainda. Vocês vão querer deixar algum recado para quem está assistindo? Levou, né? Fica à vontade. Desejar boa sorte para todo o pessoal que está aqui. Amém. Para vocês também, pessoal. Boa Valeu, sorte, amigo. Felicidades. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Rodrigo e Fernanda. Só um minuto, Fernanda e Rodrigo. Pronto. Estão me ouvindo bem? Estão me ouvindo bem. Vamos lá. Rodrigo Araújo de Brito e Fernanda Monalisa de Medeiros Avelino. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora aquele momento tão esperado, tão especial. Se quiser trocar alianças, beijar, fica à vontade. Com essa aliança, eu a disposo. Parabéns, pessoal. Vocês vão querer deixar algum recado? Agradecer a Deus, em primeiro lugar, né, que Ele nos abençoe essa nossa união. Agradecer também aos colegas e amigos que estão assistindo no trabalho. Muito obrigado. Agora, parabéns, pessoal. Felicidades. Casado. Tchau, tchau. Casal número 46, Rogenildo e Danúbia. Danúbia, Rogenildo, chegou a hora. Ative o microfone, por favor. Rogenildo, pronto. Está me ouvindo bem? Sim. Vamos lá. Rogenildo Francisco da Silva e Danúbia Rafaela Soares da Silva. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora aquele momento tão especial. Se quiser trocar alianças, se quiser beijar, ler votos. Parabéns, pessoal. Vocês vão querer deixar algum recado? Vou deixar um beijão para nossa família e especialmente para minha mãe que está assistindo. Deixa especial, tá assistindo. Parabéns, pessoal. Felicidades. Casados. Tchau, tchau. Tchau. Vandeilson e Elizabeth. Pronto, Vandeilson. Tá me ouvindo bem? Sim. Vamos lá. Vandeilson, Alexandre da Silva e Elizabeth Cristina Gomes Ferreira. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Sim. Agora é o momento de vocês. Se quiser trocar alianças, se quiser beijar, lê votos, fica à vontade. Opa! Parabéns, pessoal. Eu quero agradecer para me assistindo, para minha família, para meus amigos. E... eu também quero mandar um abraço para o pessoal que está assistindo e agradecer também a compreensão de todos, né, por estar assistindo e também pelo apoio. Um abraço para todo o pessoal da Primeira Igreja de Jesus Cristo dos Santos dos Últimos Dias. Isso. Parabéns, pessoal. Felicidades. Casados. Tchau, tchau. Vandenberg e Caliene. Caliene. Caliene aqui. Vandenberg. Estão me ouvindo bem? Sim. Vamos lá. Vandenberg Santos de Oliveira e Caliene Sara Silva dos Santos. Falei certo? É Cailene, não é isso? Sim. Vandenberg Santos de Oliveira e Cailene Sara Silva dos Santos. Foi de livre. Espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora que o momento é tão esperado, se quiser trocar alianças, se quiser beijar, levotes, fica à vontade.
Parabéns, pessoal. Vocês vão querer deixar algum recado? Sim, a gente quer agradecer a nossa família, nossos amigos que estão assistindo. E é isso. E um beijo pra minha irmã. Parabéns, pessoal. Felicidades. Casados. Obrigado. Tchau, tchau. Para finalizar com chave de ouro, Victor e Yasmin, olha a responsabilidade de vocês agora. Victor e Yasmin, estão me ouvindo bem? Sim, sim. O último casal de 2022, nem é do dia, não, 2022. Olha aí a responsa. Só vamos ter casamento só ano que vem agora. É. Vamos lá, pessoal. Victor Hugo Santos Machado e Yasmin Maria Fernandes Feitosa. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora, aquele momento tão esperado, tão especial. Se quiser trocar alianças, beijar. Certo. Lindos, lindos, lindos. Parabéns, pessoal. Vocês vão querer deixar algum recado? Bom, eu queria agradecer a toda a minha família e amigos que estão assistindo aí. E agradecer aos meus sogros, meus pais também. E agradecer a ela, que está comigo até hoje. 4 anos e 2 meses da manhã de namoro, tá, gente? Olha aí. Um dado especial. E o pessoal do YouTube aqui está acompanhando também, ó. É, Marielle tá mandando parabéns. Marielle Ribeiro, parabéns, Hugo e Yasmin. Que Deus abençoe essa união a vocês. Obrigada. Obrigado. Tem quero vários comentários. Meu pai que tá viajando, que ele disse que ia mandar um oi pra ele. Olha aí. Parabéns, pessoal. Felicidades. Obrigado. Desculpa aí pela Obrigado. Demora, mas foi rapidinho. Ó. Deu uma hora de uma hora e vinte. Deu tudo certo. Lembrando a vocês e aos demais casais que participaram hoje, que a partir de amanhã. Já pode vir no cartório pegar a certidão de casamento, tá bom? Agora tem que trazer as testemunhas para assinar. Okay. Aí tem até o dia 30, dia 31 aí, tem que ver os feriados, né? Para vir buscar, tá bom? Okay. Tá bom, obrigado. Valeu, pessoal. Nada, foi um prazer. Obrigado, pessoal. Felicidades. Tchau, tchau. Pessoal que tá assistindo de casa, muito obrigado pela companhia. Hoje batemos o recorde aí do ano, né? 53 casais. Demorou um pouco para terminar, mas graças a Deus sem faltas. Então, quem quiser casar, quem quiser tirar dúvidas, reclamações, sugestões, vou deixar na tela aqui, tá? O WhatsApp e o telefone do cartório. Deixa eu ver aqui. Tá aí na tela o WhatsApp e o fixo, tá bom? Muito obrigado pela companhia. Dia 12 de janeiro voltamos, tá? O próximo casamento. Então, Feliz Natal para vocês, feliz ano novo, muita saúde, felicidade. Tchau, tchau, pessoal.